Nós estamos no primeiro mutirão de endometriose do Espírito Santo e agora a gente conversa com a médica Alice Brandão, que veio do Rio de Janeiro para participar desse encontro. Como a senhora vê essa realização aqui? Patrícia, eu acho incrível esse encontro. É um movimento de desprendimento, acho, dos médicos que saem dos seus consultórios, deixam de atender os pacientes e estão aqui doando o seu tempo para aprender, para ensinar e formar novas pessoas para o diagnóstico de endometriose, porque isso é importante. Não tem um número de pessoas suficiente para diagnosticar e tratar as mulheres com endometriose. E são pacientes que precisam de um atendimento personalizado, com cirurgias específicas. Eu, na minha parte de imagem, eu trabalho com ressonância magnética, tem que ter um preparo especial. E então estamos todos aqui, unidos em prol das pacientes. E realmente merece parabenização à organização.